Roupa bonita e roupa emocional também. Eu tiro 45 músicos, né? E também, como vou invitar Dori Greg, agora que ela é mami, minha piracina emocional e é também. Não sei agora, acho no telefone para sobrar. Como comitada atrás, a terceira estrofe de himno, mas não vou compreender. Já, para mim é um honor como sou eu, representar. Anche comitato, non ho capito. Well, non ho capito che qualche mese per essere un corso molto grande, perché è un corso che ho sempre dentro il mio cuore, è sempre in mio cuore, qualcosa di speciale. E è solo la modo in cui lo abbiamo fatto, con tutti i musici insieme. E un grande applauso a mio figlio Jonathan, per fare questo. And I would like to tell Aruba, man, it's a very good project, and I thanks all the singers, everybody who cooperate to give a contribution to our island, Aruba, because we want happy and smiley island. And also, it's something I will never forget in my life, you know? And we go back to music is the language, you know, it's my boy, Hilbert, you know? Hurt me, but I love you, you know? And I'm sure he was with us today, you know? Corpo to coirel. Poto sinti como se fuera un team. Mi te visa a binkinan un meta pa expresarme de visa un sentimento pa den e ponte sintie di buso. Poto sintie como bisinha. Mi te visa di turende ka bin buso. Tamasco histórico, poto mira diferente generación presente pa expresar algo ku pa mi tambe tan solemne. Po na como visa pa definición himno. Maneira de visitar algo solemne. Himno de uma composição com sentimento, mas mira aqui algo de anos 1952, da tomou um quarto siglo. Bebira um himno nacional, algo patriótico, e mira com 40 anos depois, está reinterpretar algo e mais bonito, me avisa. Especial um mensagem também, me avisa Jonathan Vieira. Como me visa motor intelectual. Rebeca, con la que nos visa, ajá, sí, es aquí poner, digo, no subo. Me lo visa, Jonathan no viaja más, Danke. Claro. Y no abo so, abo también, para guardar, para tú.